Você vai tomar um banho gostoso. Hoje o dia do banho da Balbina, né, Balbina? Balbina, já preparamos aqui a água. Coloca ela aqui dentro, Leonardo, da banheira. Banheira, drentura, banheira. Água quentinha aqui, pessoal, ó. Os ajudantes. Amorzinha. Entra, Balbina, entra, Eu vou ver se eu consigo arrumar um lugar para pôr o celular, porque eu que vou ter que dar o banho nela para acalmar ela. Ok, pessoal? Eu vou... Calminha. A água tá ali, a água direitinho lá da mini, vem pela mangueira, ó. Vem quentinha a água, porque até chegar aqui a água tá quente. Vou compartilhar aqui com vocês o banho da Balbina. Banho da Balbina. Olha como a Balbina tá suja. Isso é o antes. Tá tão pretinho. Vamos passar um sabãozinho nela, sabão de coco, né, pra tirar o cheirinho. Que delícia. A Balbina tá com cheirinho de peninha de galinha moerada. Cheira pra você ver. Tá mesmo. Passando aqui. Sabãozinho na Bina. Lava bem. Hein, Bina? Tá bem cheirosinha. Já fica bem cheirosinha, Bina. Isso. Dando banho na Balbina. Vai, Balbina. Aproveita, isso, Balbina, pra relaxar aí na banheira. Peraí, vamos fazer com a Balbina igual a gente faz com o Bina. Sim, Balbina, assim, ó. Fica deitadinha. Deita, Bina, deita. Calma, Bina. Ela tem medo. Ela não gosta. Ela tem medo de se afogar, né? Só que no banheiro rasa não se afoga, não, cachorro. Cachorra boba. Olha como ela tá cansada. Ela fica cansada demais. Balbina engordou bastante depois da castração. Olha quem tá ajudando aqui, vou eu. Ai, tem um mosquito me mordendo. Ah, tá tudo. Esse é o banho da Balbina. Vamos dar uma pausa que a gente vai passar mais sabão de coco. Depois a gente entra com o shampoo. Dá uma pausa aí, Caterina. Isso. Agora. Pera aí, Caterina, dá uma pausa aí. Tá torto aí. Tem que mostrar. Ligou, Caterina? Tá gravando? Tá gravando. Agora eu vou passar, apanhar o shampoo. Eu peguei aqui, pessoal. A gente lavamos ela todinha com sabão de coco. E eu peguei essa esponja, ó. Novinha, né? Porque não tava no uso. Só pra deixar no uso deles, pra dar banho. Pra esfregar, olha que dica boa, ó. Esfrega assim, ó. Lava as patinhas. Já tomou banho de sabão de coco, né? Agora o sabão shampoo. Vira aqui, Bina. Vira aqui, por favor, minha amiga. Ó. Aí fica bom, ó. Porque daí... Tá vendo aqui o rostinho dela? Ó, a cor da Balbina, ela é encardida mesmo. Ela não é branquinha. Eu vou ver se eu compro um shampoo pra clarear o pelo dela. Champanhe. Pra deixar ela branca. Ela era mais branca. Ó. Tá vendo? E a carinha dela é assim mesmo. O rostinho dela, essas marquinhas. Olha que prático. Então, esfregar com a esponjinha, ó, do lado amarelinho. Né, Balbina? Joga aqui, Leonardo. A água, pessoal, tá morninha, porque vem de lá de cima da mina, mas até chegar aqui vem pelos canos lá, né? Pela mangueira, né, Leonardo? É. Então, ó, não tá gelada a água. Opa! Balbina! Calma, Balbina. Pera aí, deixa eu lavar a barriga. A barriga, Balbina, a barriga. A barriga, Balbina. A barriga. Então, hoje, compartilhando aqui com vocês o banhinho da Balbina. Depois eu vou tirar foto. Tá? Vamos lavar aqui. Lava aqui um pouquinho, passa aqui. O focinho dela não adianta. Deixa eu segurar aqui as orelhas pra não entrar água. Oi? A Caterina falou que tá gravando, mas eu acho... Tá gravando, será? Ah, tá. Ó, joga aqui um pouquinho. Ela não para. A Balbina não gosta muito de tomar banho. Não é aqueles cachorrinhos, segura as orelhinhas pra não entrar. Joga um pouquinho aqui, Leonardo. Peraí, deixa eu segurar as orelhas. Assim, ó. Queria que ela virasse lá pra câmera, né? Vou mostrar como que eu faço. A hora de... Pera aí, Balbina. Pera, Balbina. Pera. Pera, Bina. Balbina, você tá me molhando toda, Balbina. É assim. Toda vez que vai dar banho na Balbina, segura aqui as orelhinhas, joga aqui, Leonardo, vai. Pra lavar o rosto.
Segura as orelhas para não entrar água dentro, né? Ó, enxaguou bem ela. Vou passar mais um pouquinho de shampoo. Como que faz para dar uma pausa ali? Nós volta já. Cadê? Então, pessoal, põe mais shampoo. E tô esfregando mais um pouquinho aqui com a esponja, né? Que eu falei pra vocês que eu peguei essa esponja só pro uso do banho deles, né? Ela tá passando aqui, né, Balbina? Pode deixar guarda, né? E isso aí, pessoal, ó, compartilhando aqui o banhinho da Balbina hoje com vocês. Muito obrigada a todos vocês que sempre têm assistido meus vídeos. Ok, pessoal? A Balbina tá querendo subir aqui, ó. Então, a Balbina tá... Essa é a cor dela mesmo. Ela não fica branquinha, né, Balbina? Põe aqui. A Balbina não fica branquinha. Essa é a cor da Balbina. Olha que água gostosa. Não tem vontade de tomar banho. Vamos ver. Né, Balbina? Balbina tomou banhinho. E esse aqui, pessoal. Deixe seu positivo. Se você tem um pet aí. Quando a gente morava na cidade, às vezes, de vez em quando, né? Não sempre, porque não tinha condição. Mas de vez em quando a Balbina ia pro pet shop. Né? Agora que a gente faz, cuida dela aqui mesmo na roça, né? Dá o banho. Corta o pelinho dela na tesoura. E é isso. Muito obrigada a todos. O Leonardo tá aqui me ajudando. Dá o banho da Balbina, né, Leonardo? É isso aí. Até o próximo vídeo. Dá tchau, Fabi. A Fabi tchau. Também tava ajudando. Aí foi comer, né, Fabi? Comendo Danone? Tá gostoso, Fabi? Tchau, tchau, pessoal. Até o próximo vídeo. Deixa eu virar a Balbina. Vira aqui, Balbina. Secar a Balbina agora. A cara dela. Não ficou muito limpinha, não. Não é que não ficou limpinho. O rostinho dela fica essas marcas mesmo. Tchau, tchau. Até o próximo vídeo. Aqui está a Balbina depois do banho. Ela tomou banho, né, Balbina? Olha lá. A alegria dela. Tomou banho, menina? Tomou banho, foi? Agora o Mola vai tomar banho também, Mola? Então, pessoal, Balbina tomou banho. Né, Balbina? Tá toda feliz, ó. Tá feliz? Tá feliz? Muito obrigada a todos que sempre têm assistido meus vídeos. O Mola tá reclamando porque disse que ele também quer tomar banho. Né, Mola? Eu sou tradutora aqui dele. Olha só. Balbina após o banhinho. Gratidão a todos e até o próximo vídeo. Tchau, tchau.